Olá, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Edinaldo e Suas Aventuras. Galera, hoje nós estamos aqui no bosque. Estarei apresentando para vocês aí os animais, as aves que a gente encontrar neste local. E desde já, galera, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, compartilha, dá um like, aciona o sininho das notificações para o YouTube estar te informando quando a gente lançar os vídeos novos. E vamos olhar esses lindos animais, essas aves aí. Vamos que vamos, galera. Olha o tucano, cara. Olha o tucano em cima de vocês aí, ó. Eu nunca tinha filmado tão próximo assim. Tô vendo? Gente, tô emocionada, tô toda arrepiada. Nunca tinha visto, né? Olha!
Bom, galera, finalizando esse vídeo, cenário lindo aqui, ó, o jardim japonês, local muito bonito. Estou finalizando esse vídeo, espero que vocês tenham gostado aí das aves, dos animais. Desde já, galera, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, compartilha, dá um like, aciona o sininho das notificações para o YouTube estar te informando quando a gente lançar os vídeos novos. Um forte abraço e até o próximo vídeo, meu povo.